vou pôr um vídeo aí do meu pai fazendo arte para vocês verem e mostrando a obra aqui, como ficou mal. Foi sim uma obra muito triste, mal acabada, deixou meu pai muito triste, tá bom? Olha aí, acompanhei meu pai andando no trator fazendo arte. Gente, tem que filmar isso para vocês verem. Olha a arte do meu pai. Bem, ele estourou na caminhonete quando você saiu aqui. Deu um estralo na caminhonete. O que é aquilo? Olha a arte, gente. Olha a arte. Aí meu irmão fala que eu não posso gravar vídeo do meu pai só, não. Porque não tem graça. Do tio, o seu Ayrton. Olha o cachorro lá em cima. O cachorro não parece aqueles cachorros de... daquela RCA Victor, daquele disco, daquele LP. Olha lá. Olha aí o serviço, gente. Olha o serviço errado. Olha aí. Olha. Colocar um brinquedo na mão de uma criança. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Depois vocês falam que eu tenho que ir embora para Mato Grosso, deixar aqui um senhor de 83 anos e ele sabe se cuidar sozinho. Todo mundo tá admirado dele morar sozinho aqui. Mas fazer o quê? Ele não quer que ninguém mora com ele. Ele sabe se cuidar sozinho. Mas olha o serviço dele, olha. Olha a arte. Ele sabe fazer arte sozinho, ó. Olha, olha o que eu pedi para fazer. Meu marido pagou, eu mandei fazer, minhas filhas ajudaram. Minhas filhas deram o material de construção e ajudaram a pagar o pedreiro. Olha o que nós fizemos. Só que o pedreiro não fez um serviço bem feito, igual a gente esperava, sabe? Assim, ele tinha que ter feito um alicerce ali para poder segurar, né, para não cair fora, e ele não fez. E fez uma parede lá horrorosa, muito mal feita. Mas fazer o quê? A gente não é perfeito em tudo, né? Olha aí. Esse é meu pai, gente. Olha lá, ele vai bater lá na... Olha. Ele começou a mexer, que eu tava tomando tereré com o Serginho. O Serginho falou, não, isso aí você tem que mandar pro povo. Ele tem 83 anos, mas não parece uma criança de 15 anos? É bom que eu coloque o vídeo no canal, que eu fico com saudade dele depois. Aí é só ver o vídeo e me mata a saudade. A caminhonete só sobe aqui se traçar ela. Se não traçar, ela não sobe aqui não. Olha. Olha a arte. Olha. Dá vontade de ir embora e deixar ele aqui? Não dá. Aí eu fico lá triste, porque eu fico com saudade dele. Deixa eu mostrar. O pessoal passa buzinando pra ele. Olha lá. Deixa eu mostrar a parede do pedreiro pra você. Você tá brincando? Olha a parede. Olha a parede que o pedreiro fez. Nem a pessoa brincando de escolinha faz isso. Ele recebeu R$1.800 para fazer uma parede. Olha aí. Toda torta. Horrível. Olha aqui. Eu fiquei muito triste. Fiquei muito triste porque nenhuma pessoa, nem meu pai, minha mãe fazia construção aqui. Minha mãe fazia muito bonita a obra. Eu fiquei triste. Olha. E a gente pediu para ele não sair fora da calçada, para ele sair fazer fora da calçada, né? Para ele acompanhar a parede lá da casa, lá, ó, a laje lá da casa. Ele não fez, ele fez para dentro da madeira, ó. Tá completamente solto, ó. Ó, tá balançando até, ó. Muito mal feito, ó. Que triste, né? Mas é fazer o quê, né? Olha o acabamento. Olha como ficou.
Ele era para fazer, ele mandou eu comprar aqueles tijolos, que era para ele fazer um acabamento aqui, ó, na beira da calçada. Ele ia fazer um aterro tudinho, ia fazer uma, como é que chama? Uma, pra uma construção ficar boa em cima, né? Olha o que ele fez, tá vendo? Muito triste, né?